na Avenida Eça de Queiroz, na Quintinha, a Câmara Municipal de Sesimbra construiu um passeio em torno do Parque dos Sobreiros para melhorar o acesso a este espaço de lazer. O Parque dos Sobreiros tem cerca de 3 mil metros quadrados e deve o seu nome aos vários sobreiros adultos que proporcionam zonas de sombra. Esta obra faz parte de um conjunto de melhoramentos que a autarquia tem vindo a realizar no espaço público.